Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho a você que acompanha aqui o Nilson Araújo em qualquer parte aí do nosso Brasil, do nosso planeta. Jornal da TV SB Notícias. Hoje é sexta-feira, dia 11. Dia 11 de junho já, né? Olha aí. Hoje é véspera do Dia dos Namorados, é véspera dos eternos enamorados. É uma data especial, hein? Então você não pode esquecer, viu? Não se esqueça dessa data, senão, viu? É você aí, é você aí. Muita coisa pode acontecer após essa data, se você esquecê-la, viu? Muita coisa pode acontecer. Bom, quero aqui agradecer aí a você que está no YouTube também. Obrigado aí a você que está nos acompanhando. E vamos lá, WhatsApp na tela, porque tem o WhatsApp do povo. 997-82-44-26. Vídeos, imagens, fotos aí. Ouço, né, algo que ocorreu, está acontecendo aí no seu bairro, na sua rua. Viu algo, né? Aí nas estradas, nas rodovias. Já filma e envia aqui para nós, tá certo? Vamos compartilhar aqui o nosso programa? Compartilha aqui o nosso programa. Clique também no gostei e ative o sininho. Tá bom? Para que a gente possa estar sempre avisando você aí dos novos vídeos postados aqui no nosso canal, tá bom? Não vai colocar? Não? Por mim, pode ser, pode colocar, sem problema nenhum. Não, comigo... É? Ah, tá, não, tá bom. Deixa pra semana que vem, então. Né? Olha aí. O Dia dos Namorados, o pessoal tá aqui, ó, nos estúdios aqui, estão rindo aqui. O Dia dos Namorados, gente, não pode esquecer, jamais. Olha, ontem... Pela manhã, faleceu o homem mais velho de Santa Bárbara do Oeste, segundo informações. 109 anos. Trata-se de Cícero Vicente da Silva. Era morador aqui de Santa Bárbara do Oeste. Nasceu em 8 de outubro de 1911, em Belo Jardim, Pernambuco. No início do século passado, saiu de Pernambuco para trabalhar em uma usina de cana-de-açúcar em Ibaté, São Paulo. Depois mudou-se aqui para Santa Bárbara do Oeste. Olha aí o seu Cícero Vicente. Ele veio para cá em 1960. Morava aqui no bairro Santa Terezinha. Trabalhou na usina Silos e também na usina Santa Bárbara. Nos períodos de safra, ele cortava lenha para ajudar no sustento da família, hein? E é isso aí, ó. E mesmo assim ele trabalhava ainda vendendo verduras. Seu Cícero, que o senhor possa descansar em paz. A nossa homenagem ao senhor aqui no nosso Jornal da TV SB Notícias. A nossa homenagem também é a homenagem do povo barbarense, o qual, né, o senhor também já recebeu o título de cidadão barbarense. Ele defendia muito a... Né, ele defendia muito a causa, né, do preconceito contra, né, contra o racismo. Fazia um trabalho maravilhoso. Olha, o Paulinho do projeto Pequenos Brilhantes vem fazendo um trabalho fundamental aí para as nossas crianças. Só que no período dessa pandemia está tudo parado, mas eu estive conversando com o Paulinho e ele disse que está... mesmo assim, nesse período de pandemia, acompanhando aí, né, o dia a dia dessas crianças com as famílias, que é importantíssimo, né? É o projeto Pequenos Brilhantes, desde 2004, vem fazendo a diferença na região do Vila Rica e também Jardim Orquídeas. Olha aí a criançada! Libera o áudio para nós aí, José. Libera o áudio aí. Essa aí é a apresentação das crianças, né? O Paulo Roberto de Freitas, de 51 anos, ele é conhecido como Paulinho dos Pequenos Brilhantes. Ele tem abraçado essa causa, né, dessas crianças.
São crianças de 5 até 15 anos de idade que podem participar, olha a linha aí, ó, podem participar das atividades educacionais. Incentivo dos pais também para essa, para esse projeto, para essas atividades é fundamental, né? Sem sombra de dúvidas, para que esse projeto cresça cada vez mais. E como eu disse, com a pandemia, as atividades estão paradas, mas mesmo assim o Paulinho acompanha o dia a dia dessa criançada nas atividades online, incentivando-as, né? Vamos lá para a apresentação, solta a apresentação desses artilheiros, os craques dos pequenos brilhantes. A primeira apresentação dos atletas aqui. Meu nome é Lucas, eu tenho 12 anos. Meu nome é Matheus, eu tenho 8 anos. Meu nome é Henrique, tenho 10 anos. Meu nome é Guilherme, tenho 10 anos. Meu nome é Wesley, tenho 10 anos. Meu nome é Leonardo, tenho 10 anos. Meu nome é Matheus, eu tenho 13 anos. Meu nome é Rian, tenho 13 anos. Meu nome é Kevin, eu tenho 12. Meu nome é Otávio, eu tenho 13 anos. Meu nome é Miguel, eu tenho 12 anos. Meu nome é Luiz, tenho 14 anos. Meu nome é Pedro e tenho 12 anos. Meu nome é Igor, tenho 11 anos. Meu nome é Murilo, tenho 12 anos. Meu nome é Lucas. Meu nome é Sávio, tenho 13 anos e gosto muito de futebol. É a camisa do Arena. Aê! Aê, Paulinho! Parabéns aí pelo trabalho, viu? Conte sempre aqui conosco, com a equipe do Jornal da TV SBN. Quando voltar aí, né, sair dessa pandemia, né, for realizar qualquer tipo de ação com essa garotada, conte comigo, viu? Conte conosco que a gente puder fazer, tá bom? E já que a gente está falando dessas ações sociais, olha aí, ó, senhores não esqueceram, hein? Vamos ajudar o Wesley, vamos lá? Ele precisa de uma cadeira de rodas motorizada. Então você pode adquirir aí a Pizza da Alegria. É no dia 3 de julho. Pizza da Alegria para ajudar o Wesley, esse garoto, né, uma pessoa, um ser humano incrível. Pizza da Alegria, faça sua reserva. O telefone está aí na sua tela para você ajudar aí uma realização dos Amigos da Alegria, familiares, né? A dona Francineide, que é a mãe do Wesley. Ei, dona Francineide! Wesley, vamos lá! Precisamos vender aí mais de 300, 400 pizzas, hein? Para poder comprar essa cadeira para você. R$19 mil. Vamos ajudar. O Marcão tá aí na área, é isso? Ah, o Marcos Estevam. Pode pôr o Marcos Estevam aí, um recado pra gente. Esse violão tá ao contrário para chamar a sua atenção, porque toda segunda-feira tem o Boletim Cultural aqui na TV SB Notícias a partir das 7 da noite. Você não pode perder dicas de entretenimento, o que você pode e você deve curtir durante a semana e no final de semana também. Muita diversão! Ah, você gosta de charadas? Tem aqui no Boletim Cultural. Sabe o que tem também? Sorteio de prêmios. Oh, maravilha! Toda segunda-feira, a partir das 7 da noite, aqui na TV SB Notícias. Vem comigo! Acho que ele não estava errado lá ao lado da viola dele, não estava? Né? É, fora esse Marcão, não? Toda segunda, 7 da noite. Então tá aí, Marcão, Marcos Estevam, aqui na TV SB Notícias. Vamos falar de vacinação agora aqui no Jornal da TV SB Notícias. Olha, hoje, sexta-feira, começa a vacinação para o novo coronavírus, para a nova faixa etária. Atenção, atenção, atenção! De 55 a 59 anos, sem comorbidades, hein? Atenção, 55 a 59 anos. E também, olha que notícia boa, olha só que notícia boa, para os profissionais da educação de 18 anos ou mais, não há a necessidade de agendamento, mas você deve ir aí no de Janeiro Pedroso ou no estádio também lá no bairro São Francisco Mirzinho Daniel. E ainda lá na Casa de Maria, né, lá no Jardim Laranjeiras. O horário vai ser até às 5 horas da tarde de hoje, começa daqui a pouco às 9 horas, vai até às 5. As pessoas com idade entre 55 e 59 anos devem apresentar, já tem em mãos o CPF
um documento com foto, comprovante de endereço no nome. E já os profissionais da educação devem entrar lá no site, vacina já, fazer o cadastro antecipado, educação estadual para receber a dose. E aí vai ser gerado aquele QR Code, tá bom? Tá? É isso aí, faça o cadastro, vamos lá, vacina já! Vamos vacinar o nosso povo para esse vírus ir embora de uma vez por todas, não é verdade, minha gente? Sexta-feira, olha que tempo bom, tá gostoso, né? Tá uma sexta-feira típica para você aproveitar e comer aquela pizza aí com a sua família. Já que nós falamos da pizza da alegria, é hoje sexta-feira, é uma boa pedida para você comer uma pizza, né? Isso, e você já faça a sua reserva, tá? Para ajudar o nosso amigo Wesley. Ô Josué, é o seguinte, amanhã, como eu disse, amanhã é o dia dos namorados e eu quero dizer para você, meu amigo, para você, minha amiga que está nos assistindo agora, o Josué está falando que vai ser o dia de beijar muito, né? É, só que cuidado, hein? Não vá viajar, né? Você tem que manter o distanciamento, né? Você tem que manter o distanciamento, mas amanhã, como é que você vai manter o distanciamento desse jeito, né? Tem que fazer uma média com a patroa, com a dona da pensão, não é isso? É. Então eu já estou alertando você, eu já até falei para lembrar você, não esqueça amanhã. Porque se você esquecer que amanhã é o dia dos namorados, muita coisa vai acontecer depois de amanhã. No domingo você vai me falar, tá bom? Fiquem com Deus, um ótimo final de semana para você. E segunda-feira nós estaremos de volta, se Deus quiser. Conte conosco, né? Você tem aqui a voz do povo. Nós damos aqui a voz para você através aqui do Jornal da TV SB Notícias. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal. Valeu!